Mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando ele começar a tocar a trombeta, se cumprirá o segredo de Deus. Agora, aqui o sétimo anjo está proclamando esta mensagem, proclamando à igreja de Laodiceia a sua mensagem. Notem, esse tipo de mensagem, o seu tipo. Agora, isso não era para o primeiro anjo, não foi dado a ele, nem para o segundo, nem para o terceiro, nem para o quarto, nem para o quinto, nem para o sexto, mas para o sétimo anjo, quem teve esse tipo de mensagem. Quem era? Notem seu tipo de mensagem, consumando todos os mistérios de Deus que são escritos no livro. O sétimo anjo está terminando todos os mistérios que ficaram sem ser explicados através das organizações e denominações. O sétimo anjo pega todos e consuma o mistério completo. Isso é o que a Bíblia diz, consumará o mistério do livro escrito. Agora vamos notar um pouco destes mistérios. E se vocês quiserem anotar, primeiro pegarei o que Scofield diz aqui em Mateus 13. Se quiserem anotar alguns destes, se não tiver a Bíblia Scofield, você pode ler o que ele acha que são alguns dos mistérios. Agora, no versículo, ele respondendo, lhes disse, porque a voz é dado aos discípulos, porque a voz vos é dado conhecer os mistérios do reino de Deus, mas a eles não lhes é dado os mistérios. Aqui está um mistério. Um mistério na Escritura é uma verdade previamente oculta, agora divinamente revelada, mas na qual, apesar da sua revelação, ainda existe um elemento sobrenatural a respeito da revelação. Os maiores mistérios e os grandes mistérios são o mistério do reino dos céus, é aquele sobre o qual estamos falando agora, Mateus 13, de 3 a 15. O segundo mistério é o mistério da cegueira de Israel durante a presente era, com o contexto em Romanos 11, 25. O terceiro mistério é o mistério da trasladação dos santos que estão vivendo no tempo final desta era, 1 Coríntios 15 e também 1 Tessalonicenses 4, 14 a 17. O quarto mistério, a igreja do Novo Testamento como um corpo formado tanto por judeus como por gentios, Efésios 3, 11, Romanos 16, 25 e também Efésios 9, 19 e Colossenses 4, 3. O quinto mistério é da igreja como a noiva de Cristo, Efésios 5, 28 a 32. O sexto mistério é do Cristo vivo, o mesmo ontem, hoje e eternamente, pelos Gálatas 2:20, Hebreus 13:8 e muitos lugares assim. O sétimo mistério de Deus em Cristo, como a plenitude da divindade encarnada, personificado em quem toda a sabedoria divina e piedade é restaurada ao homem. O nono mistério é o mistério da iniquidade encontrado em 2 Tessalonicenses e tal. O décimo mistério é das sete estrelas de Apocalipse 1:20. Já passamos por isso, as sete estrelas, sete eras da igreja, sete mensageiros e tal. E o décimo primeiro é o mistério da Babilônia, a prostituta de Apocalipse 17:5-7. Esses são alguns dos mistérios que este anjo deverá terminar, todos os mistérios de Deus. E outros, posso dizer isso com reverência e não estou me referindo a mim mesmo, mas me referindo ao anjo de Deus, a semente da serpente. Isso tem sido um mistério oculto ao longo dos anos. A graça perfeitamente
Não a desgraça, mas a real e verdadeira graça, nem tal coisa como o inferno que arde eternamente. Você queimará por milhões de anos, mas qualquer coisa que seja eterna não tem princípio nem fim. E o inferno foi criado, todos esses mistérios. O mistério do batismo do Espírito Santo sem cessação, mas a pessoa de Cristo efetuando em você as mesmas obras que ele fez. O mistério do batismo em água, onde o trinitarismo extremo o tem trazido nos títulos de Pai, Filho e Espírito Santo, o mistério da divindade sendo cumprido no batismo em nome de Jesus Cristo, conforme o livro de Apocalipse, que a igreja neste tempo estava para receber, são alguns, a coluna de fogo voltando. Amém! É isso que deve acontecer e havemos! Oh, como poderíamos continuar listando os mistérios.